Quero desejar um feliz aniversário para a instituição Associação Comercial de Braga. Esta associação faz 158 anos. É uma associação que acompanhou uma grande evolução daquilo que é a história de Braga. Uma história mais tradicional, de uma história mais recente, mas também de uma história futura. É aquela associação que representa e tem um peso muito significativo naqueles que são hoje os nossos empresários, os nossos comerciantes. São esses que nos ajudam a levar a cidade para a frente. Parabéns para eles, parabéns para toda a direção da Associação Comercial de Braga.